TV Diário apresenta Campanha Outubro Rosa e Novembro Azul. Oferecimento Bem Saúde, respeito à sua vida. E Togni Medicina Nuclear. Quanto mais cedo o diagnóstico, mais tempo para viver bem. Campanha Outubro Rosa e Novembro Azul. Oferecimento Bem Saúde, respeito à sua vida. E Togni Medicina Nuclear. Quanto mais cedo o diagnóstico, mais tempo para viver bem.